anunciado pelos meteorologistas que teria uma grande quantidade de chuva no estado, e a enxurrada chegaria entre 50 a 100 milímetros de água e seria acompanhada de um forte vento. O alerta de previsão se confirmou, a chuva veio e veio com tudo, e já provoca alagamentos na cidade de Guaíba. Como sempre acontece, a Vila Nova Guaíba, no bairro Bonfim, é um caso onde os moradores estão ilhados dentro de casa, porque a água já invadiu os pátios. Outro caso que nos foi relatado é nas proximidades da escola Aglaé Qué, no Rui Coelho, onde a água toma conta da via pública e do portão de entrada, dificultando o acesso aos estudantes. Entramos em contato com a prefeitura, que através de uma nota informou que os homens da Secretaria de Obras já estão nos pontos críticos com o hidrojato para solucionar o problema e pede à comunidade que não jogue lixo nas ruas, evitando assim esses transtornos.